o nosso encontro semanal 1008 que se inicia. E hoje vocês vão ver o jantar de lançamento da APAS 2013 na Quinta Linda Estoril. Lê Sofiá com novidades deliciosas para a Páscoa. Coleção Outono e Inverno já brilha nas vitrines do Sapato Shopping. O Minuto Turístico Infinity. Galeria das Flores está toda decorada com motivos de Páscoa. E Ribeirão Shopping patrocina o terceiro Polo Challenge Espaço Golf na Ípica. Aniversariantes da semana. Hoje, dia 17, Rita Biagi. Hoje, 17, Diné Cury. Dia 19, Lara Bonini Ribeiro. Dia 21, Rui Foguete. Dia 21, José Carlos Sica Calisto. Dia 22, Sérgio Biguete. Parabéns a todos. Esta é a camiseta que você terá que adquirir para ir no meu aniversário, que é dia 6 de abril, ou na 24ª Feijoada da Neuza, no Stream Palace Hotel, dia 6 de abril, às 12 horas. Para adquirir seu convite, sua camiseta, o telefone é 99 91 8935.